Boa tarde a todos. Deixar esse vídeo aqui como um feedback, tá? É uma manutenção preventiva para quem tem o tempo aí poder tá olhando e acabar evitando esse tipo de transtorno aqui, tá? Precisamos desmontar a frente todinha aqui do carro, justamente por causa disso aqui, ó, longarina, tá? Aqui já foi soldado, para ver que já foi soldado, provavelmente solda elétrica, pelo jeito que tá, ó, trincada aqui, ó. Ver se vai conseguir focar legal. Um trinco que corre aqui para cima, para aqui, mas tem, ó a distância que abriu a chapa, que tá aberta a chapa. Tá vendo? Isso aqui foi da outra soldagem que fizeram, derreteram a chapa e deixaram livre, né? Tem um parafuso ali, ó, travando. Tá soldado no canto. Tem que dar um jeito de tirar ele ali com a lixadeira. E olha aqui, ó. Olha o tamanho dessa trinca. Se você só escorar aqui com o macaco, não precisa nem forçar muito. Se forçar um pouquinho, você já vê ela abrindo, abre coisa de um dedo praticamente, tá? Então quem tiver tempo aí, ó, fica de olho. Não é necessário desmontar a frente toda, tá? Pra tá achando esse trincado aqui por baixo. Deixa eu ver se eu vou conseguir focar. Não vou conseguir ver o celular, tá? Porque aqui tá muito barro, sem condições para mim estar deitando agora aqui. Mas você consegue ver ele abrindo aqui assim, ó, no cantinho, abrindo aqui assim desse, deixa eu ver aqui, ó, desse lado aqui, tá? Esse é os pontos que ele costuma tá trincando, mostrando. Quando ele começa a mostrar a trinca aqui, é bom já se prevenir para fazer uma solda, tá? Você fecha a solda logo de começo, você evita muito isso daqui. Você vê que ela partiu lá de baixo e de lá ela vem correndo e começa a correr para a parte de cima. Esse lado aqui tá bacana, tá? A hora que levantar ele lá no cavalete, eu não faço essa soldagem, tá? Ó, tem trinco aqui já, ó, aqui na parte de cima, tá vendo? Vai precisar mexer aqui também, tá? Isso aqui não tem jeito. Então fica essa dica aí, ó. Um lado puxa o outro, tá? E isso aí acontece, não é só ao lado do passageiro, não, pode acontecer dos dois lados. Então procura tá sempre que for mexer em suspensão, levantar o carro para mexer em qualquer coisa, ou no elevador, ou numa oficina mecânica, ou for mexer em alguma fiação que passa aqui por baixo, aqui, qualquer coisa assim, que você levantar o carro, procura dar uma olhada, pede pro mecânico, pro eletricista, pro auto center, quem estiver mexendo no carro, se você mesmo em casa tal, consegue tá avaliando isso daí, levanta o carro, dá uma olhada, tá? Começou a trincar, procura correr de resolver. Esse não é o único, tá? Eu tô com esse HLX aqui, ó. Eu vou transferir bastante coisa pro meu. Esse aqui é uma ambulância, vai fazer o motor dele, tá todo desmontado ali. Ele é um 8 válvulas carburado, até pretendo jogar ele para 16 válvulas injeção. Não sei, tô decidindo ainda. Vamos ver. E esse aqui, ó, infelizmente o dono se desfez do carro justamente por esse motivo. Só que o dele a trinca já correu, ó, já correu aqui em cima, correu para todo lado, já soldaram para todo lado aqui. Fica inviável ficar soldando e abrindo, soldando e abrindo. Aqui teria de tirar, trocar essa frente dele aqui assim para ficar bacana, ou desmontar ele todo e levar para um cara que faça um bom alinhamento da frente. A frente dele é totalmente torta, tá? Você vê que ela é bem desalinhada. Só de você mexer com o carro aqui, levantando no macaco, você já vê ele, sabe, ele se retorcendo, você escuta rangido de ferro. Então ele chegou num estado que infelizmente não compensa mais mexer, tá? Eu vou dar um palpite aqui, não orcei. Pra mim não compensa, o dono vai dar baixa, tá?
Mas eu vou dar uma média aí de 2 a 3 mil reais, tá? Pra estar fazendo isso daí. Teria de descer a mecânica toda, desmontar essa frente dele todinha aqui e tá levando. E a frente ali que eu digo não é assim, tá? Uma coisa pouca, é tudo. É tirar motor para fazer esse canto de cá todinho, tá? É tirar motor, tirar radiador, tirar tudo isso daqui, ó. Liberar um espaço geral e refazer ele todinho. Então acaba não compensando, né? Se parar para ver, tivesse alguma estima muito grande para o dono, compensaria, mas esse não tem. E além desses dois, tem o prata ali do Rodrigo, que já tem o trincado também. A gente já, no dia que ele trouxe, já percebeu, viu, vai precisar fazer. A gente vai incluir na manutenção, não sabe se vai ser exatamente agora ou daqui um tempinho, para se organizar, mas vai ser feito, tá? Então vou levar ali, tem um amigo que vai fazer essa solda, amanhã eu vou estar levando ele lá, tá? E assim que concluir a solda, ou talvez, se ele permitir, durante o processo ali eu faço um vídeo também, quem sabe até uma propaganda aí para ele, beleza? Se gostar aí da dica aí, deixa um joinha aí pra nós.